Okay, good afternoon, everybody. Thank you so much for being here with us in one more edition of the Unidade Com, Unidade FDC, which is our series of webinars. I'm Paulo Resende, professor at FDC, and I would like to take this moment and ask you to sign our channel and habilitate our notifications so you can be advised when we post any content and when we are online. I have a news for you that follows our webinars. That is, in this context so complex, FDC as an ample hearing of society to identify the main challenges and pains that executives and organizations are going on right now. So from these hearings, from these listenings, our team has developed a portfolio with more than 30 educational solutions that might be useful to you and to your company to prepare to challenge and survive this moment. If you wanna know each one of them, please access our site, our website, fdcagora.fdc.org.br. I repeat, FDC Agora, as in now, .fdc.org.br. Our content today is to discuss the lessons that we may learn from this pandemic toward a more conscious capitalism. For such, I'm pleased to introduce you our good friends, Harry Mintzberg, direct from Montreal, Canada, which is a reference on management throughout the years, and he will share with us his main thoughts toward the subject that we are on today. And also my good friend, our good friend, Marina Silva, that the Brazilians who are with us know so much and for so long has advocated a more conscious capitalism. Why have we chosen this subject? Well, we have chosen the subject because what if we do not learn anything about what's going on? What more do we need to learn that the world has gone too much toward something that is not successful at all? What if we do not learn anything that's going on now with more than 650,000 deaths, a pandemic that has reached millions and millions of families, not only individuals, but families, companies that are just shutting down right now because they don't have money to pay for the energy they need just to open the doors. Well, what if we don't learn anything? What else is needed in the world to show us that we need to change? Well, FDC has a position
And has the courage to bring the subject that for so long profit was the only common denominator that everybody understands. Well, that is why profit has survived for so many years, because everybody understands that profit is something easy to understand, of course. Well, now, let's suppose that we need to change things. Let's suppose that we believe that profit is not the only common denominator. What would be the new denominator in the world? So profit cannot be so lonely anymore. Profit has told us that it is alone and it's not enough. We need something else. So that's why I would like to pass the word to Harry. Thank you so much to share with us. What do you can tell us in the next 15 to 20 minutes? Of course, you are so full of ideas, but you know the time is short. But please tell us a little bit more about what is balanced society and conscious capitalism, please. Thank you. Thank you, Paola, and hello to Marina and to everybody else. I love Brazil, and I look forward to a Brazil that's going to show the world again what a proper country could be and how it could function. Let me start by making a few comments about the pandemic. The countries that are doing best are the ones that have maintained a balance between government and government service, private business, and community. By community, I mean all those organizations and associations that are neither public nor private, but are often community-based and what's known better as civil society. The countries that are doing best balance those things. The countries that are doing far less well have either not been in balance or have not come, have lost that balance. Let me say what I mean by balance in this case. Governments are there to protect us. Businesses are there to supply us. And communities are there to engage us. And the countries that are doing well have governments that are protecting their citizens. They have businesses that are supplying things like fancy equipment and gloves and masks and everything else. And communities are there because that's where people look in the first instance to functioning with the people who are close to them and being able to do that. And the effective countries are doing that. And there's a very strong cooperation in those countries between public and private and what I call plural sector, plural meaning community sector or not-for-profit sector or non-business, non-government sector, which is huge. And I'll come back to it in Brazil. In my book, Rebalancing Society, I wrote that the world is severely out of balance, that ever since the fall of communism, we have assumed that capitalism is the answer to everything. Conventional capitalism, or what's become a narrow form of capitalism, and we assume that's going to solve all our problems. And instead, many countries have gone dangerously out of balance, and the worst, in a way, are the liberal democracies, particularly the United States, which, in my view, I'm a Canadian, so we see the Americans very clearly. The United States is severely out of balance on the side of the private sector, as is Great Britain, severely out of balance. Many countries are, but a number of countries have maintained balance. My own country, Canada, maintains a balance across public, private, and plural community. Denmark, Germany,
A number of those countries, New Zealand, have done very well in that regard. So it's possible to maintain balance with large size. Now, in that book, I also said that book was published in 2015. It's important to bear that in mind, because in that book, I also said that I thought Brazil had the secret to a balanced world. It was the biggest country that, in my estimation, maintained a very important kind of balance. Brazilians, I've been there many times. There's the expression that Brazil is the country of the future and always will be, which is a kind of an amusing thing that people say there. No, Brazil was the country of the present and will be again. That's my view. That Brazil, before all the scandals and all the things that have happened in these past few years, Brazil was the most interesting country. And the reason, I think, was because Brazil had a strong private sector. There's no question. It also had a largely responsible private sector with all kinds of companies, certainly exceptions, as the car wash experience brought out, but certainly with exceptions, Brazil had an awful lot of very effective, responsible enterprise. It had strong government previously. Government was effective and did all kinds of wonderful things. The way in which Brazil handled the HIV/AIDS crisis is the most interesting, because the World Bank never thought Brazil would deal with it, and Brazil fooled everybody, not only by dealing with it, but by making its own pharmaceuticals for it, by standing up to the United States, who wanted to stop them from skirting patents that were overcharging for these products. Brazil had the guts to do it. Very strong private sector, very strong public sector. Look, yellow fever vaccine came from Fiocruz, which is a public sector organization. And I think the world's most interesting plural sector. The number of things that go on in Brazil in the plural sector, non-business, non-government, I made a little list here. Participative budgeting in starting in Porto Alegre, which was a kind of partnership of the plural sector with the public sector. Liberation theology, which Marina knows so well, the landless workers movement. Favelas are very interesting, because in my part of the world, when foreigners come in and buy houses in Toronto or Vancouver, they push the price way up, and it brings up all the prices, and people can't afford to live in their own cities unless they're very rich. The favela is kind of an interesting thing. It brings the prices down because it takes all these people out of the market. So it suppresses those tendencies to raise prices too much. Very interesting. What the government did with ethanol years ago, the founding of the World Social Forum, in contrast to the World Economic Forum, was an initiative in the plural sector in Brazil. So the country is quite remarkable in the plural sector. That's why I have so much faith in it. I like to say, when I'm in Brazil, and sometimes when I'm in the United States, which country is more corrupt, Brazil or America? And everybody, of course, thinks it's Brazil. It's not. It's America. Because the corruption in Brazil is criminal, and the country has been dealing with it for some years. The corruption in America is legal. The Supreme Court of America legalized bribery by opening the doors to huge political donations, whereas your Supreme Court did the opposite. That's why I have faith in Brazil. So what we need, just to conclude, what we need is balance, not only balance across sectors, public, private, plural, or community, not only balance, not only public, private, plural partnerships, even balance within sectors.
Conscious capitalism means balance within the practice of enterprise, so that people balance the social needs of the enterprise with the political needs of the enterprise, with the economic needs of the enterprise. As Paulo said, it's not all about profit. Profit is important, but it's not all about profit. So just to conclude, and a message to Marina, who sits in the Congress, and anybody else, please hurry up and bring Brazil back to balance. The world needs you. Thank you. Thank you. Thank you very much. We'll come back to Harry when we have our second half of questions and answers. So without further delay, let's go to Marina. And Marina, thank you so much for being with us. You have spoken for so many years that a more balanced society is needed. Well, like I said, if the time has not come, I don't know what else our world needs as a message to change. I wouldn't know. So maybe an apocalypse? I hope not. So let's try to have faith on the human beings that are able to learn from these lessons. Unfortunately, we have not learned so far, maybe because a heavy stone has not reached or hit us right in the head so much as this pandemic has done. So you advocate for a long time a more balanced society, a more conscious capitalism. And please, thank you so much and share with us what are your thoughts from now on. Obrigada, professor Paulo Rezende. Uma satisfação também estar com vocês, uma alegria poder estar fazendo essa conversa ao lado do professor Mützenberg, que tem uma profunda admiração por suas ideias e por seu trabalho. E acho que ele colocou algumas questões que já me ajudam a ir para outros aspectos mais diretos. E enquanto o professor falava, me vinha a ideia de que, de fato, nós somos um país com muitas possibilidades. E essa crise grave que nós estamos vivendo no mundo, com essa perda de mais de 600 mil pessoas, aqui no Brasil, provavelmente a gente vai chegar... Enfim, nem quero falar isso, porque estamos numa situação muito terrível em relação ao número de letalidade de pessoas que estão infectadas e num cenário de subnotificação. Então, eu diria que quando o professor falava de tantas coisas que fizemos, né, a vacina em relação a pesquisas que foram feitas aqui no Brasil, o trabalho que foi feito com a AIDS, experiências como do orçamento participativo, a inclusão de pessoas no processo político, graças a um trabalho muito forte da teologia da libertação, mas de conscientização das pessoas e não necessariamente de vinculação exclusiva a um partido político, a experiência do etanol, tudo que ele foi falando, eu acrescentaria mais ainda. Não é? O Brasil, de 2004, professor, a 2008, foi responsável por 74% das áreas protegidas do planeta. O Brasil foi o país que deu a maior contribuição individual durante esse período do Protocolo de Quioto para a redução de emissão de CO2, evitando lançar na atmosfera cerca de 4 bilhões de toneladas de CO2. Foi o primeiro país emergente
a se comprometer com metas voluntárias de redução de CO2. E eu poderia citar outros exemplos, tivemos uma boa experiência em redução de pobreza, de desigualdade social. Por outro lado, né, o velho Freud nos alerta para lidar com o princípio do prazer e com o princípio da realidade. No princípio do prazer, relembrar, rememorar essas conquistas que são nossas, e eu insisto muito que a gente precisa da cidadania e independência às conquistas para que elas não sejam fulanizadas nem partidarizadas. Um país que foi capaz de, com um plano econômico, equilibrar sua moeda, com um plano social, tirar milhões de pessoas da pobreza, com todos esses ganhos, essas conquistas devem ser da sociedade brasileira e não devem ser fulanizadas, não devem ser pessoalizadas, ainda que as pessoas devam ser referenciadas. E por que, que isso é importante a gente rememorar? Eu gostei muito que o professor começou assim. Porque nós estamos num momento de muita dificuldade. Os dados estão nos mostrando que nós poderemos, não é, ter um aumento de pobreza, de pessoas indo para a pobreza, em cerca de 40 milhões de pessoas indo para a situação de pobreza. Nós temos uma situação em que 7 milhões de mulheres que eram chefes de família, mulheres pobres, lutadoras, perderam seus empregos. Recentemente saiu uma pesquisa que, depois da pandemia, não é, 3 de cada 10 jovens estão considerando não voltar para a escola. Então, temos uma situação muito difícil. E nessas situações de fragilidade, como se não bastasse, nós vivemos uma grave crise econômica, social, mas também uma crise política, institucional, que tem nos enfraquecido muito para 3 coisas que eu considero fundamentais, que é, né, o suporte à vida, na sustentação das pessoas que estão doentes, que estão trabalhando para enfrentar a doença, e nós estamos já, acho que há 4 meses, sem um ministro da saúde, um ministro titular da saúde. Isso é muito grave. Talvez o Brasil, nesse momento, seja o país que tem a pior condução, na minha percepção, da pandemia. Não é? Nós temos uma situação que faz com que a gente se sinta com a necessidade de revisitar as coisas boas que já fizemos para nos sentir fortalecidos para enfrentar essa situação de dificuldade. As coisas boas nos dão prazer, nos dão alegria. As coisas ruins nos remetem para o princípio da realidade, para que, com consciência, possamos fazer a seguinte pergunta. Né? Por que, que a gente está se perguntando agora? Como é que a gente faz para ter uma sociedade mais justa? Como é que a gente faz para ter um sistema econômico que, em vez de concentrar riqueza, produza prosperidade, que crie igualdade de oportunidade, que combata as injustiças sociais, que seja capaz de compatibilizar economia com economia, com ecologia, ética com política e assim por diante. Por que, que nós estamos nos perguntando agora? Talvez porque o caminho, como disse o professor Paulo Rezende, né, muito bem, que nós tomamos até aqui, esteja se mostrando agora, não é, ineficaz para continuar sendo perseguido. E essa pergunta, ela nos remete para algo que é muito importante, né? Porque, além da proteção à vida, nós precisamos proteger a dignidade humana. A dignidade humana é ter emprego, é ter escola, é ter moradia, é ter transporte. E isso se resolve com a prosperidade econômica. Mas a maioria das nossas empresas, dos nossos negócios, na pandemia, ficaram mais agravados ainda. E aí tem, mais uma vez, razão, né? A lógica não pode ser daqui para frente apenas o sucesso em termos do retorno econômico dos negócios. Qual é o retorno do ponto de vista social? Qual é o retorno do ponto de vista da melhoria da qualidade de vida efetiva, né, da relação do homem uns com os outros, consigo mesmo e com a natureza? Talvez esse seja o nosso grande objetivo, né? E a gente está se fazendo essas perguntas, como eu disse, porque a gente está vendo que o caminho que traçamos nos trouxe até aqui, o que nós estamos vendo e que já acontecia antes, agora vemos com todas as cores a desigualdade, a falta de inclusão, muitos problemas, não é? Não pode continuar.
Então, se nós vamos nos reconstruir, vamos ter que fazer investimentos daqui para frente para nos recuperar, que sejam os investimentos certos. E, para mim, os investimentos certos, eles têm que botar nessa equação, não é, a questão de como vamos ter um novo modelo de desenvolvimento, um novo modelo de prosperidade. Esse é o grande desafio. Uma prosperidade que nos permita, não é, integrar algumas variáveis, não é, que eu costumo repetir, que é a sustentabilidade. A sustentabilidade não pode ser só econômica, não pode ser também só ambiental, ela terá que ser em várias dimensões, econômica, sim, social, ambiental, mas também cultural. Nós somos um país mega diverso, com uma diversidade cultural enorme. Aqui no Brasil, nós temos mais de 305 povos que falam 271 línguas. Isso é uma riqueza incrível. Temos uma base produtiva razoavelmente avançada, uma comunidade acadêmica com os atributos que já foram aqui referenciados pelo próprio professor, né? Nós temos uma sociedade criativa, produtiva. No entanto, a gente está vivendo uma situação que nos remete para a seguinte questão: se o que fizemos até agora não é o que devemos tocar daqui para frente, sem ser niilista, sem querer abrir mão dos ganhos das coisas boas. As coisas boas a gente preserva, as coisas erradas a gente repara, e as que precisam ser inventadas, a gente começa. E nesse momento é um momento de começo. Então, as perguntas diante desses sofrimentos todos no mundo e para nós é aquele provérbio: sábios são os que aprendem com os erros dos outros, agora estúpidos os que não aprendem nem com seus próprios erros. Então, se não formos sábios para aprender com os erros da história, daquilo que aconteceu no passado, com outros momentos da humanidade, que não sejamos estúpidos de não aprender com os nossos próprios erros. Por isso que agora é muito importante esse tipo de debate. E, para mim, tem uma variável, né? Eu gosto muito dos conceitos que o professor fala, né? De que é preciso que a gente coloque mais claramente o lugar do setor público, o lugar do setor privado, o lugar do setor plural. Eu gosto muito desse conceito do setor plural, porque põe em pé de equilíbrio as contribuições econômicas de todos os setores e que todos podem se atravessar para que a gente possa criar novos caminhos e novas maneiras de caminhar, não é? Agora, não é? Como é que isso vai acontecer? Eu diria que até agora, e eu gosto muito de trabalhismo, sou uma sonhadora inveterada, né? Nós podemos criar mil estratégias, mil formas de fazer, e elas são muito boas, porque uma boa visão, não é, sem estrutura, não vai acontecer. Às vezes, uma boa visão e a estrutura sem um bom processo também não vai acontecer adequadamente. Então, nesse momento, nós temos que combinar uma boa visão, um bom processo e uma boa estrutura. E o que é um bom processo? Um bom processo é democrático, ele é horizontal, mas com capacidade de dar resposta. Uma boa estrutura é flexível, capaz de ter plasticidade para atender às necessidades que vão sendo colocadas o tempo todo diante de nós. E a visão? Eu diria que nós caminhamos até aqui, a humanidade, né, que saiu de 1 bilhão de pessoas, quando foi feita a Revolução Francesa, para 7 bilhões de pessoas, produzindo alimento, moradia, energia, transporte, tudo. Durante esse tempo todo, um sistema político, um sistema econômico, em cima de três grandes ideias: igualdade, liberdade e fraternidade. Talvez esse tenha sido o maior capital de investimento que substituiu as monarquias pelas democracias e nos trouxe até aqui. Mas, né, nada é eterno na história, e aquilo que foi um ciclo longo de prosperidade agora talvez esteja dando sinais de estagnação, que eu chamo de uma crise civilizatória. Mas, como nós estamos percebendo a crise, estamos dentro dela, temos que trabalhar para sair dela. E, para mim, o que move, aí eu falei, por isso que eu sou uma sonhadora, né, é que as estratégias, as respostas técnicas, boa parte, a maior parte nós já temos. A maior parte nós já temos, né? O que nós temos que ter é: qual é a nova liga? Qual é a nova argamassa? O novo ideal identificatório?
Esse novo ideal identificatório é o que vai nos mover daqui para frente. Até agora, todos nós. Né? E aí eu vou puxar um pouco para o meu terreno, e Paulo, você me ajuda, porque eu sei que é 10 a 15 minutos, né? E eu não estou conseguindo acompanhar quanto tempo eu estou aqui já. Não é? Mas, até agora, fôssemos capitalistas, liberais, socialistas, comunistas, conservadores, progressistas, a visão de mundo que tínhamos é de que os recursos naturais eles eram infinitos. As bases naturais do nosso desenvolvimento poderiam ser usadas de qualquer forma e nós tínhamos uma visão linear de desenvolvimento, uma visão linear de prosperidade, como se fôssemos seguindo progressivamente uma linha reta. E descobrimos agora que o planeta já está no vermelho em 30% da sua capacidade de regeneração. E é por isso que o Brasil tem um futuro maravilhoso, porque nós estamos indo contra a onda, quando deveríamos estar surfando na grande onda. Nós somos o país e estamos no continente que tem apenas 600, no caso da América Latina, 600 milhões de pessoas, não é? Com uma grande quantidade de riquezas minerais, de recursos hídricos, de terras férteis, de biodiversidade e de uma diversidade cultural fantástica. Em vez de a gente estar indo contra o ciclo do tempo que chegou, do novo tempo que chegou, nós deveríamos estar sendo uma espécie de renascimento de um novo ciclo de prosperidade. Porque até agora, como eu vinha dizendo, né, nós éramos, em função dessa visão de que os recursos são infinitos, tínhamos uma visão desenvolvimentista. Vamos nos desenvolver, vamos usar os recursos indefinidamente. Agora que sabemos que os recursos são finitos e esse planeta nos limita, não é? É como que nós vamos continuar criativos, produtivos e livres, porque é muito difícil ser livre num espaço que nos limita, não é? Dentro desse planeta que é limitado. Eu diria que se todos éramos desenvolvimentistas, não é? A ciência, a realidade e o bom senso agora aponta que todos devemos ser sustentabilistas. O sustentabilismo, eu inventei esse silogismo, porque eu começo a observar que, diante da estagnação ambiental que o mundo está vivendo, mas também ela é social, também ela é econômica, também em certos aspectos é cultural, em que pese tantos avanços e conquistas que tivemos, não é? Mas pessoas podem até ser conservadoras, mas elas terão que necessariamente ser conservadoras sustentabilistas. Pessoas podem até ser, enfim, progressistas, mas terão que ser igualmente sustentabilistas, assim como éramos desenvolvimentistas. Essa é a base. É por isso que os fundos de investimento estão dizendo que não vão investir no Brasil. Ora, nós deveríamos ser a meca do investimento. Nós já fomos o país que, em 2000, até 2008, né, nós conseguimos ser responsável por 70% das áreas protegidas do mundo. Agora, em um ano e meio, nós fomos o país que mais destruiu floresta virgem no mundo. Um terço das florestas virgens destruídas no mundo aconteceu no ano passado. Não é? Se, de um lado, não é? Nós já fomos o país que, com uma economia crescendo, e 4, 3%, o agronegócio crescendo, o desmatamento caiu vertiginosamente, 83% por 10 anos. Nós sabemos como fazer. E é isso que dói. É isso que dói, porque nós temos as potencialidades, nós temos as capacidades e nós temos até a experiência institucional que pode fazer do Brasil, não é, uma potência agrícola verde, pode fazer um país que para de ter um processo de reprimarização da sua economia e cria um ciclo de prosperidade agregando valor aos produtos da nossa biodiversidade. O Brasil pode ter um modelo de desenvolvimento nesse ideário sustentabilista que eu falo, que vai ser para o mundo. O mundo caminha nessa direção. A União Europeia, Angela Merkel, Macron, estão nessa direção, a Holanda. Se os democratas ganham nos Estados Unidos, é para aí que vai girar a roda.
não é? E isso é para aí que o mundo vai girar. E nós deveríamos estar preparados para esse momento e não indo na contramão. Não é? É claro que temos limitações políticas, uma falta de compreensão, na minha opinião, em termos governamentais, mas eu me alimento do sonho da sociedade plural que fala o professor Mitzenberg. Não é? Quando os governos estão na contramão da história, o povo faz a história também. Nos Estados Unidos, quando tentaram reeditar a indústria do carvão, foram os próprios empresários que barraram a energia do carvão. No Brasil, é preciso que se tenha uma agenda dos empresários, uma agenda da comunidade acadêmica que já está em pleno vigor, da sociedade civil, para que a gente possa mostrar em três dimensões, não é? De que as possibilidades enormes que o Brasil tem de ser um país economicamente próspero, socialmente justo, politicamente democrático, culturalmente diverso, mas também ambientalmente sustentável. Aqui nós podemos integrar economia e ecologia numa mesma equação. Aqui nós podemos usar aquilo que acumulamos, o legado que temos, para fazer a transição para uma economia verde. Aquilo que talvez seja mais difícil para outros países, para nós não será tão difícil assim. Aqui nós temos 11% da água doce do mundo, 22% da biodiversidade do mundo. Aqui nós temos mais de 350 milhões de áreas agricultáveis. Aqui nós temos indústria, aqui nós temos uma comunidade acadêmica próspera, aqui nós temos um povo criativo e produtivo, não é? Eu falo isso, e até o Plínio de Arruda Sampaio dizia que eu tinha síndrome de Poliana, mas eu não me considero uma otimista ingênua e nem uma pessimista ressentida. Eu acho que, nesse momento, nós devemos ser persistentes, mas temos que persistir naquilo que é, digamos, o que está em acordo com o tempo, com a confluência do tempo, e o que o tempo está pedindo de nós diante dessa crise, que é uma crise do modelo, não é? Não temos como continuar sonhando se a política continuar estagnada, se a política continuar dizendo que tudo que podemos fazer, como diz o Bauman, é fazer mais do mesmo. A política tem que se reconectar com a sua potência transformadora. Nós vamos conseguir responder todas essas perguntas: como serão os negócios, como será a nossa relação, é mais cooperação? É claro que é mais cooperação. O mundo não tem como se fechar. Nós estamos vendo aqui, adoece um, adoece todos. Então, nós temos que acabar com essa história de que existem externalidades negativas para os outros e a gente fica com as positivas. Não tem externalidades. Ou vamos criar, né, um ciclo em que as externalidades terão que ser todas positivas, porque assim todo mundo ganha, não é? A cooperação científica, a cooperação em termos de como é que as empresas podem fazer muito, podem fazer a diferença, não é? Fazendo os seus investimentos na nova direção que promove a sustentabilidade econômica, social, cultural, política, ética e, eu diria, até mesmo estética. A sustentabilidade não é uma maneira de fazer, é uma forma de ser, uma visão de mundo, um ideal de vida. É isso que vai ser o plasma, no meu entendimento, com um processo vivo, criativo, produtivo, daqui para frente, não é? E o setor público, o setor privado, em homenagem ao professor, o setor plural, não é? Tem a responsabilidade, não é? De criar esses novos ideais identificatórios. Quando nos transformamos em um sujeito político, estamos nos responsabilizando, não é? Pelos destinos individuais e coletivos da vida e da morte de um povo. Só que agora não é mais só de um povo, agora é da humanidade. São 7 bilhões de pessoas, não é? Ainda que tenhamos os estados nacionais, os nossos interesses específicos, mas o nosso olhar agora é para a civilização. E a civilização está em crise, mas paralelo a esse mundo pior, há um projeto de mundo melhor que já está se configurando. E eu repito e termino. As respostas técnicas já foram dadas. Nós sabemos como produzir energia do vento, do sol,
e da biomassa. Nós sabemos como educar pessoas, nós sabemos como produzir um modelo de prosperidade econômica que não seja para concentrar riqueza na mão de poucos, né, enquanto 1% fica com a renda e a riqueza equivalente a mais de 4 bilhões de pessoas. É isso que está nos empobrecendo, né? Nossa riqueza agora é compreender, e aí eu termino, né, que nós temos que sair dos limites extensivos aonde estamos disputando coisas, recursos, porque os recursos são limitados, e para os limites intensivos, aonde, como diz o professor, estamos explorando nossas habilidades. Se há limites para destruir florestas, não há limites para fazer a melhor poesia. Se há limites para todos ter um carro, não há limites para pintar o melhor quadro. Se há limites para que a gente ganhe dinheiro indefinidamente, não há limites para que se possa compor a melhor música. Os limites agora, o que nos dá prazer, o que nos dá alegria, os nossos ideais, não são mais no terreno do ter, é no ideal do ser. No ideal do ter, nós estaremos acabando com o planeta, com a cooperação, com as sinergias. No ideal do ser, nós vamos estar otimizando e criando um novo ciclo de prosperidade para o lucro admirável, para o investimento que é capaz de produzir muito mais que dinheiro. Produz prosperidade, produz liberdade, produz criatividade, produz solidariedade. E eu acho que as novas gerações, elas têm que pegar esse legado e ressignificar esse legado. Termino dizendo, como eu disse, o filósofo, né? Nós não somos o resultado e o produto daquilo que a vida fez conosco, nós somos o resultado e o produto daquilo que fazemos com que a vida fez conosco. Se a vida, nesse momento, nos trouxe a uma situação de perplexidade, o que podemos fazer com isso? A realidade responde na língua em que é perguntada. A realidade é poliglota, nós somos monoglotas. Se continuarmos fazendo as mesmas perguntas, vamos ter as mesmas respostas. Se falarmos na língua da realidade, ela já tem todas as respostas para um ciclo de prosperidade que nos permita, governo, sociedade, empresas, ser socialmente justos, economicamente próspero, ambientalmente sustentável, politicamente democrático, culturalmente diversos. Okay, thank you. Thank you so much, Marina. Thank you. We have some questions here, so I will ask the first one to Harry, and if you want to comment on Marina has already said, please just go ahead. But the question comes from Marina Spinola. We have seen the floral sector flourishing and with a large capacity of providing the best answers to the current challenges. But her question is it sufficient? Is it enough? How to articulate the three sectors to generate values to everybody based on what's going on in the world today? Okay, I should, you know, one comment is, the most interesting thing about Marina is that she has talked with her feet so effectively. She has produced in terms of efforts in the Amazon and efforts in sustainability and so on. And there are very few people in politics in the world who have contributed that way. And I think we should never forget that. I'm a huge fan of Angela Merkel, and I see Marina in quite similar terms. Angela Merkel had the courage, always has had the courage to do what's right. And I think Marina is very much like that. How do we bring the three sectors to life? The first thing,
The first thing to recognize, I think, is that is just the question of balance. Once we start to put our head around balance and understand balance, and understanding balance doesn't mean that business is wrong and government is right or communities are right or one is wrong. Balance means that the sectors work cooperatively. And I think the HIV/AIDS effort in Brazil was a stellar example where you had, you know, government agencies and strong government behind it. You had all kinds of community efforts going on with marches and so on and so forth, famous posters of, you know, of people dealing with HIV. And at the same time, you had business providing the medications that were necessary. So that's real, it seems to me. To bring this alive in people's minds, I don't know if it's translated into Portuguese, but you could certainly do it. We did a few years ago, like a year or two ago, what we called the Declaration of Our Interdependence. So everybody knows the Declaration of Independence of the United States. We hold these truths to be self-evident, that all men are created equal. So we started by saying we hold these truths to be self-evident, that all people are created dependent on each other, on our earth, and on our climate. And it's very short. It's one page. People can sign it. And it's a kind of commitment. And it sort of brings to life, what do you have to do? For example, how do you stop corruption? Well, you hope that you have prosecutors, as you've had, to stop the corruption and put people who belong in jail in jail. But the population can also move on corruption in its own way, in its own way, by conveying, you know, a very interesting story in Uruguay. No, it wasn't Uruguay. The interesting thing is it was Paraguay, actually, where a senator was accused of corruption, and a dishonest trial freed him of the charges, and the women simply surrounded his house and started throwing eggs at the house to the point where he actually resigned. Well, you know, you don't want vigilante justice, but you do want people to rise up and say, you know what, we're not taking these things anymore. We're not tolerating it. And the Brazilians have always been so brilliant at getting out and conveying those kinds of things. So that's how you bring three sectors to life. And the key to change is in the plural sector. For me, we can change government, we can change business, we can ask business to be more consciously capitalistic, but it's going to be driven by people in the plural sector, community groups, and all kinds of associations in the plural sector that push government to do the right thing, and governments will push businesses to do the right thing, and it becomes natural when that cooperation happens. Okay, Marina, our colleague here, Oscar Lima, has mentioned that the indirectly, he's mentioned that the World Health Organization had predicted some months ago that when the virus, the COVID, reached the slums in Brazil, we would have a catastrophic scenario. However, when you look at the examples of Paraisópolis, where people got together, and many others, slums, communities in Brazil, that catastrophic scenario never happened. Do you think that this is a sign of power, how powerful can be the plural sector? Com certeza. Eu acho que o Brasil é um país rico em experiências desse setor plural, em que boa parte dos problemas que são evitados, porque problema evitado, ninguém vê. As pessoas conseguem dar luz para os problemas que se concretizam, que se realizam.
mas os problemas evitados a gente não tem condição de ver, e às vezes até mesmo de valorizar. Boa parte dos que são evitados pela ação da sociedade. Né? Quem não tem qualquer dúvida em relação ao fato de que, se não tivéssemos, por exemplo, uma comunidade médica altamente comprometida e corajosa, que vai na contramão de todas as tentativas de manipulação da ciência e dos protocolos científicos por decisões políticas, a catástrofe aqui no Brasil seria bem maior. Se não tivéssemos uma parte da sociedade, dos formadores de opinião, que insistissem que a melhor forma de proteger a nossa saúde não é tomando remédios de eficácia não comprovada, mas é aqueles que podem ficar em isolamento social, ficando em isolamento social para que não se tenha o colapso total do sistema de saúde. Quem não sabe que o trabalho que é feito pelas organizações da sociedade civil nas comunidades, em que mesmo as doações que são feitas pelas empresas, elas só conseguem ter alguma efetividade porque existe uma capilaridade que funcionou, que se organizou, um sistema de atendimento, de solidariedade, de distribuição, de circulação, né, que vem se organizando nesse país há décadas. Né? E isso tem evitado mais morte, isso tem evitado mais fome, isso tem evitado mais violência. Isso tem criado também muitas oportunidades de emprego. A economia circular, a economia criativa, é fruto desse esforço da sociedade civil. Eu posso falar muito, digamos assim, do lugar de onde venho, né? Que é a relação com os índios e as populações tradicionais. Imagine se, por exemplo, a Igreja Católica, através dos bispos progressistas, não tivessem dado força para organizações como a Comissão Pastoral da Terra, como o CIMI, o Instituto Indigenista Missionário, se não tivesse se criado organizações da sociedade civil como o Instituto Socioambiental, que trabalha com ciência e socorro aos índios, se não se tivesse no Brasil, não é, uma capilaridade enorme de pessoas que ajudam a desenvolver negócios nas comunidades, a situação nossa seria terrível, não é? Há 30, 40 anos atrás, não se tem ideia de como era difícil sobreviver, por exemplo, na Amazônia, ou sobreviver em situação de conflito no Nordeste brasileiro. Tudo isso foi uma rede de proteção que foi criada pela própria sociedade brasileira. Eu nunca me esqueço, e paro por aqui, né, quando eu cheguei no Ministério, eu tomei conhecimento de um trabalho que era feito por uma organização que trabalha com a escassez de água no semiárido, a ASA, e eles trouxeram uma ideia de fazer um sistema de placas, de cisternas de placa para acumular água durante o período de precipitação chuvosa para as famílias que ficam em área difusa, que não tem como fazer abastecimento de açudes, não é? E nós resolvemos transformar aquilo numa política pública e lançamos um programa de 1 milhão de cisternas. Quando eu saí do Ministério, isso estava no desenvolvimento social, isso fez uma diferença enorme. Só que isso não foi inventado por mim, não foi inventado pelo governo, isso foi uma iniciativa da sociedade que foi testada, engenheirada, pensada, a arquitetura, né, pela própria sociedade. A única coisa que se teve que fazer foi transformá-la numa política pública. Boa parte do sucesso das ações que nós tivemos no Ministério do Meio Ambiente, né, nós tivemos, não fomos nós que criamos, foram ideias da sociedade civil e da academia, que a gente, sem querer roubar deles a autoria, transformou em política pública e deu escala para ela. Okay, let's go to the last question. We have a lot of questions here, but let me give you here give to you this question. Edson Erial Lopes is saying that the world economy is broken and unemployment is high, and
Let's suppose that we choose right now the conscious capitalism. This heritage wouldn't be a, you know, a barrier to create and develop a social capital. It's not a, such a high price that a more conscious capitalist has to pay right from the start. Or should we fix it first in the old ways? Are you asking me, Paula? Yes. You know, we have to fix capitalism. It's terribly broken in places. You know, in the entrepreneurial realm, it's not so broken. The companies, the new fresh companies, are the heart of the economy, and it's not broken there, but it's broken with a lot of big companies that end up on the stock market and end up being driven short term, quick gain, profit, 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 and no social concern, no sustainable concern, not even sustainability of the enterprise itself, because I don't know how much you do this in Brazil, but in the United States or here, we pay chief executives to raise the stock price as quickly as possible. That's not sustainable. We kill our big enterprises. You know, entrepreneurs don't do that so much because they leave a legacy. They want their children and other generations to believe in what they do. Mr. Matsushita in Japan, who started the company called Matsushita, and now it's called Panasonic, he made a 250-year plan. Now, who knows how serious he was, but he was conveying a message. We're not here for the short term. So we need to fix capitalism, but we need to fix society. And the way we fix society is by capitalism functioning in its place. Just like government has a place, just like civil society or the plural sector or community has its place, business has its place too. And the place of business is the marketplace. I love the companies that serve me. You know, I've been locked down here. We've been locked down in our house for 4 months, and we get our pharmaceuticals delivered in 24 hours. We get our fruits and vegetables delivered in 24 hours. Amazon brings us everything else we need. And it's like we're functioning really, really well. So I love the enterprises that serve me that way. It's absolutely wonderful. I don't love the enterprises that manipulate me. I don't love the enterprises that try and cheat me. And that's what conscious capitalism is about, or that's what sustainable capitalism is about, or that's what democratic capitalism is about, or progressive capitalism. There's so many labels for it, but it's about balance within the enterprise. So the way I put it is we need respected government. We need government that's respected. We don't need governments that are run by people, as in the United States right now, who you can't possibly respect. You can't possibly respect them. So you need respected governments. You need responsible enterprises. You need enterprises that act responsibly. And that means fixing the stock market. You know, the way we fix capitalism is not only by fixing corporations, it's by fixing the stock market and getting a lot of people, a lot of companies off the stock market when it drives them to be so short term. And we need robust communities. Communities that are strong and solid, the way Marina just described the water movement to bring wells, a million wells to people. So that's what we need. Thank you so much. Unfortunately, we have reached the time to end our webinar. But to conclude, in our view, what Henry and Marina have just told us in the last hour, it reminds me that people running the world today, they fit on the sentence that an old philosopher once said, the distance between what some people think they are
and what they really are is the same between sublime and foolish. So I think that the future will tell us that, yes, I think you are right. And I think they are wrong. What else I finish here? Do we need to conclude that we need to change the world fast? We don't know the way, but for sure, we know now why. It's simple. Do you want or do we want to live to our daughters and sons and granddaughters and grandsons the same that we inherit? I don't think so. That will be foolish. So I thank you so much, and I thank Harry to take your time to share with us the ideas that you have for so long advocated. And I would like to take this moment to renew my admiration to Marina. Most of the time, I don't want to be you because the world disappoints you, people like you, so much that I wouldn't be strong enough to support, you know, to take so much because, unfortunately, the world still thinks that people like most of us, we are foolish. I think that we need to try to be sublime because that's the difference. When we are sublime, we find ourselves. When we are foolish, we depend on what other people think about us. And this is not good. So I would like to finish here thanking everybody that stayed with us. We had a large audience, and not only in number, but in quality. And I would invite everyone, please continue with us at FDC, accessing our com/unidade.fdc.org.br. I know that's a large site in the name, but let's do this. Access our site and you'll find what we can help you over there. And I believe that we should keep fighting. And thank you, everybody. Thank all the guys. Larissa, thank you so much. I don't know if you outside following us on the YouTube know that Larissa is translating real time in both languages. So thank you so much, Henrique. Thank you for the technical support, Washington, Rodrigo, everybody else. Thank you. Thank you so much. And let's hope that this pandemic go away very soon, so we can look at each other close to the eyes again, okay? Thank you, and bye-bye. Obrigada. Bye-bye. Tchau, tchau.